Hoje vamos começar a explicar os exercícios espirituais. Vamos falar do princípio e fundamento, que são a base de toda a experiência de oração inaciana. Tudo o que existe tem uma origem, princípio, e uma razão de ser, fundamento. Santo Inácio começa os exercícios espirituais com a proposta de um encontro entre o exercitante e o Criador. A intenção é proporcionar uma experiência espiritual completa com Deus, numa atitude de disponibilidade, de generosidade, e de entrega à livre ação de seu espírito. O princípio e fundamento é a chave dos exercícios, e a síntese de uma experiência que se explicará ao longo de todo o processo. O princípio e fundamento não é uma instrução, nem um resumo de fé, nem uma reflexão fria e racional. Ele é uma busca constante, e uma purificação das imagens do Deus em que se crê. O homem é criado para louvar, prestar reverência e servir a Deus nosso Senhor e, mediante isto, salvar a sua alma. As outras coisas sobre a face da terra são criadas para o homem, para que o ajudem a conseguir o fim para que é criado. Atitude interior. O exercitante deve se colocar diante da verdadeira imagem de Deus, em adoração, e se questionar. 1. Diante de qual imagem de Deus eu me situo? 2. Que imagem tenho de Deus? Não se trata de aprender nenhuma ideia nova sobre Deus. Trata-se de recuperar o sentido de dependência. Deus é Senhor do ser e da vida de cada pessoa. A autêntica vocação pessoal do ser humano é o louvor e o serviço. A glória de Deus é a verdadeira alegria do ser humano. Deus devolve ao ser humano a glória que dele recebe, como alegria e plenitude. O ser humano é criado para louvar, reverenciar e servir a Deus nosso Senhor. O louvor faz com que a pessoa se esqueça de si mesma e mantenha os olhos fixos em Deus. O louvor deve ser suplicado ao Espírito Santo, que tem as chaves do coração e dos lábios. Reverência é a atitude de apreço, cordialidade, respeito, agradecimento. Serviço é o grande sentido da vida cristã. Deixar de viver para si, e passar a viver para o próximo, a exemplo de Jesus Cristo. O princípio e fundamento proposto por Santo Inácio nos ensina a descobrir as coisas mais importantes da vida. Você será conduzido a refletir sobre o que eu quero fazer com minha vida. Qual projeto vai dar sentido a ela? Como os meus passos serão orientados? Nós gostaríamos de propor 7 textos bíblicos para você ler e refletir ao longo desta semana. Faça assim. Na noite anterior, leia o texto sugerido, tendo em mente a sua maior dúvida. Faça o mesmo ao acordar. Busque momentos de oração e reflexão ao longo do dia, e anote todos os sentimentos que lhe vêm ao coração. Algumas dicas de reflexão são: qual é a história da aliança de Deus comigo? Eu já me senti surpreendido pelo amor de Deus Pai? Qual é meu sentido de dependência em relação a Deus? Qual é minha atitude de louvor? Esperamos que esse ensino tenha sido útil, e que você comece a experimentar os exercícios espirituais inacianos. Que Deus te abençoe.